Olá, gente. Meu nome é Vitória e sejam muito bem-vindos ao canal React TV. Galera, eu reagi ao rap do Goku ontem, tá bom? E eu fiquei super ansiosa pra saber mais sobre os personagens. É porque eu nunca assisti Dragon Ball. Como eu falei, eu só assisti o clássico até o episódio 50 por aí, mais ou menos. Onde eu parei no torneio do Mestre Kame, que ele tava disfarçado. E muita gente me recomendou pra reagir mais raps pra saber mais sobre Dragon Ball. Porque me surpreendeu. O que eu não tava esperando, tipo, foi totalmente o... justamente o que eu não estava esperando. Então eu trouxe aqui pra reagir pra vocês o rap do Bills, tá bom? Deus da Destruição, tá? Do canal 7 Minutos, Nerd Hits também, tá bom? Então eu vou estar reagindo esse aqui. Como Deus da Destruição, eu sei que ontem no rap do Goku foi falado que a profecia foi cumprida, né? No rap do Goku. E ele ia enfrentar um Deus da Destruição. Então, será que é esse Deus da Destruição aqui? Então, eu vou estar reagindo ele. Muita gente pediu pra mim reagir ele. Então, eu vou estar reagindo ele pra conhecer mais sobre ele, pra conhecer mais sobre o universo de Dragon Ball, que me interessou muito, de verdade. Uma coisa que eu nunca quis assistir, porque eu achava que era de um jeito, só por causa de um rap que eu escutei ontem, eu fiquei muito ansiosa, eu fiquei com muita vontade de assistir, de verdade. Então, eu vou estar reagindo aqui pra vocês. E antes de começar, não esqueça de deixar seu like, se inscrever no canal e pedir sugestões, tá bom? Que eu vou estar reagindo. E deixa o like na sugestão, se você quiser. Se você vê que a outra pessoa comentou o mesmo rap que você quer, pode comentar também, mas deixa o like lá, que quanto mais like tiver, mais rápido eu vou trazer, beleza? Então vou botar meu fonezinho e eu já volto. Então é isso, meus amores, fones vão colocar, então vamos começar, tá? Rap do Bills, da Destruição, tá? Dos canal 7 Minutos. Galera, uma coisa, esse aqui, ele tá parecendo aquele Anúbio, sabe? Anúbis, que fala... aquele deus egípcios que leva os mortos. Tá parecendo muito ele, de verdade. Então, é uma curiosidade que eu queria falar aqui, porque eu lembrei. Não sei porque eu lembrei, mas eu lembrei. Então, vou começar. No finalzinho, eu falo o que eu achei do personagem. O que eu achei sobre... entendeu? Sobre esse personagem que tá falando da destruição. Então, eu acho que seja ele. Mas... teve um comentário de uma pessoa que falou no rap de ontem que eu reagi que existem em cada universo, né, existem um deus da destruição. Então acho que esse aqui deve ser um dos. Mas vamos ver, no finalzinho eu falo o que eu achei, tá? Então vamos começar em 3, 2, 1, play. Beatmakers, Nescas, letra Pedro e Lucas. Na voz de Pedro Alves. 7 minutos. O poder de um deus, nenhum mortal chega perto. Não me faça acabar com o seu universo. Despertei! Acorde com fome. Eu voltei! Temo o meu nome. Será que existe alguém no universo pra me enfrentar? Chegou a hora de acabar com outro planeta. Depois de 39 anos, um sono profundo. Nossa! Yeah. Sonhei com um novo mundo. Deus a destruir sonhos, saia de juntaram juntos. Yeah, yeah. Vai ser o fim de tudo. Então o Wiz me fale logo sobre essa terra. Yeah, yeah. Quem são guerreiros? Yeah. Destruição é o equilíbrio dessa nova era. Hoje seu planeta vai me conhecer. Hey. Quem é esse ser? Um tal energia que acabou com a vida do Freeza. Se eu vou lutar, é sem piedade. Não vou aceitar outra divindade. Vai conhecer o deus do sétimo universo. Eu sempre consigo aquilo que eu já quero. Curti muito. Pobres insetos não sabem o que eu fiz. Eu que mandei Freeza dizimar o Saiyajin. Vou destruir quem não me deu devido. Respeito. Antes de chegar eu já sinto seu desespero. Posso destruir esse universo inteiro. Eu derrotei Son Goku com apenas um dedo. Eu vou resolver com minhas próprias mãos. A destruição é a solução. Pra não ser exterminados, todos se curvarão. Até o rei do Saiyajin se ajoelhou no chão. E humilhação. Era uma raça com poder além da missão. Gastei meu tempo em vão. Pra cada segundo que eu perdi, hoje vocês pagarão. Só depois que eu acabar com tudo. Cada planeta, estrela e constelação. Finalmente eles entenderão quem é Bills. Deus da destruição. Milhões de anos eu nunca vi alguém que se comparasse a mim. Pois não existe. Sintam meu que. Ah, ele tem que ir também, né? Só depois que eu acabar com tudo. Yeah, yeah. Cada planeta, estrela e constelação. Finalmente eles entenderão quem é Bills. Quem é Bills? Deus da destruição. Curti muito, muito.
Ai, ele tá dando pausa aqui, velho. Gente, ele derrotou o Goku com o dedo só. 7 minutos. Gente, ele é muito parecido com a Nubi, sério. Olha isso. Nerd Hits. O seu Deus chegou pra te destruir. Do cosmo eu sou. A conversa acaba aqui. Nem com Kamehameha você consegue me deter. Goku, isso me faz repensar. Será que realmente eu sonhei com você? Seu planeta vai ser destruído. E seus amigos, mulher e filhos. E tudo aquilo que você ama morrerá contigo. Goku nem me feriu quando me atacou. Vegeta aos meus pés, de joelho ficou. Goku vai se arrepender, ainda não acabou. Vegeta, você não serviu pra seu inimigo de valor. Já cansei de brincar. Gente, a sua hora chegou. Não tente evitar, porque seu tempo acabou. Não vou falar de novo, pelo menos agora você aguenta o soco. Por um segundo pensei que seria uma batalha. Mas seu Deus é uma piada, isso me deixa com raiva. Qual é o problema? Nossa, agora de vocês? Sou piedoso e é assim que me retribuem. Que não vai restar ninguém. Nossa, vai trocar. Com esse mundo acabarei. Se existe alguém que possa me enfrentar, então me diga quem. O poder de um Deus mortal chega perto. Não me faça acabar com o seu universo. Despertei! Conte com fome. Eu voltei! Tema o meu nome. Será que existe alguém no universo pra me enfrentar? Chegou a hora de acabar com o teu planeta. Milhões de anos eu nunca vi alguém que se comparasse a mim. Nossa, milhões de anos. Sinto o meu que. Só depois que eu vou acabar com tudo. Cada planeta, estrela e constelação. Finalmente eles entenderão quem é Deus. Quem é Deus? Deus da destruição. Acabou, achei que ia ter de novo. Então é isso, gente. Acabou, tá? Galera, então pelo que eu entendi, vamos lá, pra mim não perder meu foco, depois eu falo o que eu achei da música, que inclusive eu amei demais. Então pelo que eu entendi, ele é um deus da destruição, obviamente, como o título tá dizendo, porém ele é do universo 7, no caso, sétimo universo. Ele é o deus do sétimo universo e ele estava dormindo, tá? E ele despertou por 30, depois de ter dormido 39 anos, ele despertou. E ele fala que teve um sonho, que nesse sonho ele sonhou com que um deus da destruição e os Saiyajins, não, um Saiyajin, um guerreiro Saiyajin lutaria junto. E aí ele sonhou com isso e ele vem pra Terra, que eu acho que seja o Goku, que ele esteja falando do Goku, porque o Goku é um Saiyajin, né? Saiyajin. Aí como fala, eu não sei falar, acho que é Saiyajin. Enfim, e ele veio aqui pra Terra, porém ele fala assim que quando que ele chegou, enfim, aqui, acho que ele ia destruir a Terra. E o Goku, nem o Goku conseguiu parar ele, tipo, ele derrotou o Goku com um dedo, que eu fiquei um dedo, só com um dedo. E aí ele fala, depois a música vai rolando, lá no finalzinho ele fala que depois ele conseguiu, o Goku conseguiu aguentar um soco, né? Que ele fala, ó, você pelo menos conseguiu aguentar um soco. Ele fala, em milhões eu nunca vi alguém que se comparasse a mim, né? Ele fala isso no texto, que é um trecho que fica marcante. Então ele quer destruir planetas, pelo que eu entendi, ele é vilão, no caso, né? Que ele quer destruir planetas. E ele veio aqui pra Terra pra destruir, porém ele foi lutar com o Goku. E aí ele disse que derrotou o Goku apenas com o dedo. E que colocou Vegeta de joelhos. Acho que foi isso. E Vegeta, se eu não me engano, eu já ouvi falar.
vou fazer uma comparação rápida, até porque eu não conheço, mas como, né, vou comparar aqui, tipo, tem o Naruto e tem o Sasuke. Então, no caso, eu já ouvi muito falar que Goku é Goku e Vegeta, então é basicamente essa dupla. Ah, é a dupla de animes, vocês entenderam o que eu quis dizer. Então, o Vegeta é esse personagem que eu estou imaginando mesmo. E aí ele fala que colocou esse Vegeta de joelhos e... ele é muito forte e ele é muito debochado. Então, pelo que eu percebi, ele é um personagem super debochado, super forte. Inclusive, eu gostei muito, muito dele. E não é, gente, ele parece um Anubis, não é possível. Tem alguma coincidência ou realmente ele é inspirado? Me fala aqui pra mim que eu fiquei super curiosa. Eu gostei muito dele e ele fala de Lins, Wins, que ele pergunta, tipo, quem é esse? Que ele pergunta sobre o planeta, entendeu? Que ele... ele vem aqui pra Terra, no caso, né, ele pergunta pro Wins que planeta é esse. Quem é o Wins? Acho que é o Wins ou é Lins o nome do cara, não sei. Quem é esse? Gente, são muitas perguntas, mas sobre, voltando aqui, sobre o personagem, eu amei. Então, pelo que eu entendi, ele é vilão, ele é um deus da destruição extremamente forte, ele quer destruir planetas. E ele veio pra cá porque depois de 39 anos ele acordou, e acordou com raiva e com fome. Então ele veio pro planeta Terra, só que ele, porque ele sonhou que os Saiyajins e deuses da destruição lutariam juntos, né? E aí ele chegou aqui e derrotou Goku apenas com um dedo e queria matar, disse que era piedoso. Ele falou assim, eu sou piedoso e é assim que vocês me agradecem. E aí eu vi um monte de coisa saindo. E aí uma coisa, detalhe que eu prestei atenção, que ele falou assim, Nekun Kamehameha, como é o nome? O ha-ha-ha lá, que ele falou que nem com isso o Goku derrotou ele. E pelo que eu vi, o Goku, acho que o poder que ele usa, que é o mais forte dele, é o Kamehameha, esse ha-ha-ha. Vocês entenderam? Acho que é Kamehameha que fala. Então, ele falou que nem com isso você consegue me derrotar e você pelo menos aguenta o soco. Então, não sei se o Goku vai lutar com ele, se depois disso, se o Goku luta com ele, se derrota ele. Mas ele me pareceu ser um personagem extremamente muito foda. Então, eu quero saber mais sobre ele. Eu gostei muito sobre a música, eu curti muito, né? Pelo que eu vi, foi o Pedro que fez. Na que eu reagi foi o acho que é Gabriel o nome, né? Gabriel que fez. E eu curti demais, gostei muito. Dessa aqui, do Goku, eu gostei mais dessa música. Até então, eu sempre vou classificando, tipo, em determinados animes, as músicas que eu vou escutando, eu vou classificando. E dessa aqui, eu curti mais. Então, é isso. Eu espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se você curtiu, não esqueça de deixar seu like, se inscrever no canal e compartilhar, tá bom? Peçam sugestões que você está sempre reagindo. Então, é isso.